Hoje eu tô, como é que fala, fiscalizando o ônibus, rapaz, aí que tá dando jeito não, aí eu tenho que olhar aí como é que tá ficando esse serviço aí. Então, isso aí, vamos dar segundinho, aí só mudar. Hoje eu dou dinheiro, antes de chegar no final, você vai devagarzinho. parabéns aqui. Pessoal, bandinho. O bandinho lá onde eu encarado. Vamos para alguém lá na rua, viu? Também com ele, o Samuel, me mandou mensagem pro Silvio. Afinal, ele já tem que estudar ainda. Mas, nunca joguei de segunda. Mas eu não tinha feito treinamento. A minha instrutor lá na rua. Bateu o cão? Agora eu tô saiu ou não saiu? Demorou muito. Ou tava demorando para cortar o frango? Tava 5-0 pro frango já? Vai aqui, vamos falar de você. Ainda perto, querida, pros meus lá, viu? Apesar de achar que a gente tá no pau da barraca, né? Não quer saber de nada. Daqui a pouco eu mesmo, 8 e minha banda vai tomar na